Boceta. Bonito. ¿Sabes de qué te puedo hablar? ¿Quieren ver malo o blanco? Franco. Es Franco, mejor. Uy, sons SLU. São estes Que meninos. tá? YouTube. Isso. Vai dar uma casa. Isso, vai dar uma. Eita, a primeira casa do jogo. Tá na sala. Ah, não, é que eles estão bem abertos, eles estão todos abertos. Até acontece, se quiser. Chance. Ah, mano, a merda do árbitro está tudo preto também, puto. Não, amarelo. Está de amarelo, Só pô. vi Amarelo. agora. Aí, mano, o meu está tudo preto, está igual a nós. É o mínimo. Pouco. Espera, se tiver 2 euros, vamos conseguir. Agora. Ai! Então! Fiquei na última. Este caralho aqui na parada à entrada. Fica com a da entrada, fica com um gajo que sai ali da entrada. Isso. Fogo. Fogo, sem jogar. Mano, então. Estou a Esta jogar era a igual que a nós. fazíamos. Yeah, mano. Não tínhamos feito todos da área assim. Será um guarda-redes. Vai tu. Ah, arruma a baliza, mano. Deixa-te Não, uma mano. baliza, pimenta. Arremata a baliza. Ia dar cruzado. É perfeito. Nossa, eu meto medo. Ué, Ah, eu já meto medo. Porra. Ah, mano.
Chris. Voy, voy, voy. ¿Cuál es el punto? Eso es un juego muy inteligente. Prestigio. Ah, figlia da puttana. Che sono detto male, scusa, scordavo. Falou mais alto, muro. Anda, tudo lá, tudo lá. Vai, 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 isso. Vai. E tanta força. Fuzilar. Caralho, mas é. Vai arrebentar com isso. Centra agora aqui. Os programas sempre vão parados. Olha, olha outra vez. Estou aqui, vai. Estou aqui, vai. Lança, lança. Putz. Tá aqui, tá aqui. Passa, Jorge. Vai. Vamos. Madeiros. Oh, Dani Brito a apoiar. Gol vezes dois. Vamos. Foi por ti, Dani. Hã? De cano, Dani. Boa carreira no Zenit. Mantém? Ia boa! Exploração. Está chipado os 45. É. Isso, jogo o ataque. Acho que era no último ataque. Não está nosso, está nosso. Okay. Ah, tá. Acabou. Bora, bora. Isto é para que liga, Moura? Bebê, acho. Isto é. Yeah. Toda a bola demora um ano. Ah, cabra. Ganha, ganha, ganha. Isso. Mas estão muito. Estão muito tremidos. Ah, muito defensas. Vai ter cuidado. Vai. Mas eu vou. Uns ficam a primeira ou só a segunda? Vai ter aqui no primeiro pau, acho eu, neste gajo.
Não saiam já. Vai, vai, vai. Vai. Que é isso, mano? Por favor. Eles não saem aqui. Vai. Vira pra lá, vira. Isso. Ah, existe sim. Ela passou. Vou mandar um queque para cá, quer ver? Deixa eu ver. Calhaste? Vai. Vais lá, já. Tô. Olha a entrada 1. Isso. Sai. Calma. Calma. Tira. Mano. Ai, mano. Tira algum quadrado. Boa. Esta do caralho também. Tem. Falta. Ah, oh, mano, foda-se. Ah, quando ele tomou, mano, foda-se, mano. Eu dava puta. Mano, Nossa, bora. Pô, acho que você vai ganhar a bola também. Isso. Na frente da barreira, mas preciso, né? Então vou passar, vai. Fosca-se. Anda demorando. Meu Deus. Beijo. Foda-se! Isso. Anda. Tens atrás. Claro. Mano, como é que é possível, meu? Chegar junto com a cova tudo.
Tá? Ah. Oh. Passa já. Ih, caralho. Nada. O quê, mano? Nossa, calma, calma, calma. Uma primeira ou uma segunda? Não. Agora eu acho que já experimenta. Deixa eu ver se a mulher já não é. O gajo percebeu. Atenção, está tudo para o lado do mecânico. Não está fora? Ora, estamos a perder também, não é? Perder por um ou perder por três? Agora vai. Eixa, porra! Sai da frente, caralho. Tira a coisa de mim, mano. Tira a banana na área. Filha da puta, não tira nada. Mete fora de jogo, mete fora de jogo, mete fora de jogo. Pedro, sobe. Bora já, né? Bora. Vai perder tempo. Mano, vai. Dá um ataque, dá um ataque. Dá um ataque. Ainda dá, vai dar 2 minutos. Agora bate na frente. Isso, calma, calma. Vai trazer. Abre o caso. Saca, saca. Tenta, tenta. Está bem, está bem, está bem. Mete direto agora, Pedro. Deixa subir. Vem cá mais um, vem cá mais um. Metam-se vários ao primeiro para ver se eles deixam subir. Vem cá mais um, mano. Arrasta mais um. Quem é que arrasta? Eles virem cá. Estão fora. Bora, bora. A seguir é contra este também, amor. Perdão. As algas estão bem. Elas entram bem facilmente pelas algas. Estamos a ver as bolas pelas algas. E as bolas paradas, não é? Olha, é tema. Começar bem. Apareceu o cursorzinho de onde é que a bola ia cair, mano. Eu rematei só mesmo para. Pronto. Estava à espera que ia ser para mim. Esta bolinha. O sniper já está a bugar isto. Ah, não, não. Agora para mim. Por cima. Esse. Aí, agora já não. Ui, arma que. Ah!
Foda-se. Primo. E as duas podem, tipo, fazer um passo com bem força, tipo, para o meio. Não, não está aqui perto. Só quem está aqui perto é, tipo, logo primeiro, não pode tentar receber. Só por isso acho que deve ter isso. Sei. São tão gajo ali sozinho. Subo o meio campo, subo o meio campo. Se baixam boys, porque temos profissionais aqui. Bora, né? Já tá. Não vai, ah, não. O boneco está me amassando. É da puta, mano. Não, filho da. Nada. Isso. Demora. Que nojo. Vamos, calma. Vou tentar dar aqui. Oh, filho da puta, se me toca. Tiravam já ele. Cortei, João. Só mais para o impacto. Isso. Ah, meu. Era aí agora que eu. Puta dos ratos do contra-ataque, mano. Já tá. Mano, esse gajo todo está a fazer carrinho. Está a meter nojo. Dá-se tanto tempo a fazer o passo. Tira as coisas. Tá. Ai, mano. Este jogo está todo. Mano, como é que é possível, meu? Dê um toquezinho. Ah! Ai, eu não toco na bola, tá bem. Tudo amarelo. Não. Esta puta deste passo de merda, mano. Como é que este passo de merda é? Olha, vai ser gol? Gol. Ah, não falhou. Era uma emergência. Jogo. Ah, não fazem penaltizinho. Não é penalti? Não. Já ganhou. Subam, subam aqui na pressão, mano. Pelo não sei. E agora estava muito atrás. Olha para isto. Filha da puta, mano. Vamos lá. Fica já na frente, não dá para fazer um pouco outra tempo. Olha, mais uma. Estrada não, mano. Foda-se. Como é que é possível? Foda-se. Vira jogar, possível. Calma. Olha, olha-se um pau. Isso. Calma, vou jogar.
Também não entra. Também não entra. Alô! Boa bola, boa bola. A segunda é de vez. Agora tenho uma. Agora que meti boa força foi um cagalhãozinho para a baliza, mano. Olha. Leva. Chuta. Penalti. Ai! Mano, assumiu o Jorge, mano. Não, Oh, Jorge não até se como é que sei. assumiu o Jorge? Sempre. Calma, tem jogo, tem jogo. Último ataque, se calhar. Fizeste passo no X, não foi? Mano. Pois. Foda-se. Sou picado. Mano, ali não foi preciso, não dava. Aperta a pena. Tem que ir para o cruzamento para o segundo lugar. Não tem cruzamento. Picar. O passo Tinha de picar. é o cruzamento. Mesmo que me vender, o povo estava atrás. Pois, eu arrastei a defesa para o primeiro, que era para abrir espaço atrás. Oh, mano, este passo. Faço o passo tenso, mano. São Paulo nas costas. Tem jogo, tem jogo. Espera, a bola não toca no. Isso. Cadê não? É, mano, esse cara está todo lento, mano. Foda-se. Vai. Foda-se. Vai. Estou a passar, se quiser. Eles são bem errados, mas estão a prontos para o contra aí para a bola alta. Foda-se. Vai bater na linha. Até que me pariu, mano. As nossas não entram uma e estes passinhos de merda passam para entrar, meu. O que é que vais fazer? Mano, Diogo, fala, cara. Que são esses gajos aí assim? Vai tu. Isso. Os gajos não são bem estas passos de merda, mano. Isso não me cai na bola. Ei. Aperta aqui. E ganham tudo. Eles devem ter os centrais com um bom passe. Calma. Foda-se. Não dá. Mano, estou a meter a puta da bola para este lado, mano.
Anda de carrinho. Anda, calma. Tens. Penalti, não? Bora. Mano, aqueles bonecos parecem tão lindos a fazer as merdas, mano. Eles querem sempre jogar para a linha. Viu? Isso. Vai, vai, tens por cima, Pedro. Dá boa. Ah, mano, agora é que... O Rides vai lá, vai, mano. Vai. Ah, bom. Manda que você vai ter o Rides fraco como o muro. Ah, mas é... Mano, assim, os passos é que o gajo não assume os passos do guarda-redes. Os remates tipo assumem. É tipo passos assim, o gajo não... É tudo estúpido. Os cruzamentos também são automáticos, né? Cruzamento não, os cruzamentos é fácil. Este é que pois é. Não estava fora da baliza, o gajo tipo não assume. Não é tipo aqueles passos de merda, é tipo aquele que vamos. O gajo não, não assume, ele não assume os passos. Não, não sabe o que é que quer fazer. Não sabe. Outra, tens outra. É tipo ainda bago, o gajo não. Olha, Jorge. Está a ver? Bem. Está feito. Oh, que ressalto. Tem coisa de ótimo. Ai, caralho. Puta para a linha, queres ver? Tumba, olha ela. Teu ritmo, mano. Teu ritmo é mais deixas bom. Assim. Não, deixa que leva mais. É agora. Já estão todos. Podes meter a cruzamento se quiseres. Não. Boa bola, tá feito. Tá cheio, vamos. Vai lá, vai lá. Olha, o do Porto. Uau. É. Acho que não, acho não. Tá válido, tá válido. Tá, atrás de mim, atrás de mim. Dá-lhe. Foda-se. Ela tá urna. Olha. What the fuck? Fora de jogo, fora de jogo. Não tá não. Vai. Bora, Pedro. É tu. É, pá, desculpa lá, mano. Na boa, na boa. Se fomos a perder, estavas fodido, mano. Empatados, tipo. Ainda vai aqui para o Porto, né? Foi que minuto do gol? 85. Ui, então ainda dá. Aquele penaltizinho no fim. Ainda dá de ver.
Aqui ele vai levar a bola para casa também. Ainda vai dar uma vitóriazinha do Porto, vai.